Olá, caro estudante, é um prazer ter você novamente no curso de Lógica de Programação com o Portugal Studio, nosso curso denominado Dominando a Lógica de Programação. Bom, vamos dar continuidade então ao nosso conteúdo. Estamos na parte de bibliotecas, né? Já exploramos algumas bibliotecas, tá? Hoje vamos ver outra biblioteca que pode ser bem interessante durante o seu desenvolvimento, tá? Que é a biblioteca tipos, tá? A biblioteca tipos, ela fornece algumas funções que a gente pode testar alguns valores, tá? Então já vamos dar uma olhada nela aqui, faça a importação da biblioteca e crie um alias para ela, tá? Neste caso aqui eu vou utilizar o T mesmo, tá? Vamos dar uma olhada o que que a gente tem aqui. A gente tem, por exemplo, o cadeia e caractere, tá? Então verifica se a cadeia passada por parâmetro representa um valor do tipo caractere, tá? Então ela retorna um tipo lógico, né? Então vamos criar aqui um caractere, uma cadeia, na verdade, né? Uma cadeia. E vamos cadeia, não cadeira, cadeia. Aí. Agora sim. Vamos dizer que essa cadeia C vai receber o testando. Tá? Então é uma cadeia mesmo, né? Então a gente pode utilizar um tipo lógico. L, por exemplo. Tá? Fazer a importação T ponto cadeia caractere. E a gente passa o nosso C. A gente vai colocar um escrevo agora aqui. E vamos dar um print no L. Escreva. Agora sim. Tá. Vamos dar um zoom aqui. Sim. E vamos executar. Então, falso. Então, isso aqui não representa um caractere. Então, eu testo se um valor passado como cadeia, ele representa um caractere. Agora, se eu passar um T, por exemplo. Se eu executar, retorna verdadeiro. Um T é um caractere. Então eu passei um tipo caractere em formato de cadeia, só que ele reconhece isso como um caractere, tá? Então vocês podem testar se um valor passado como cadeia, ele é um tipo caractere também, tá? Então esse teste também é possível. Outro teste que a gente pode fazer aqui, tá? É do tipo cadeia inteiro, tá? Então verifica se a cadeia passada como parâmetro representa um valor do tipo inteiro escrito na notação definida como parâmetro, tá? Aqui tem um texto que vocês podem ler, tá? Mas ele aceita três tipos de base, então a base binária, a base decimal e a base hexadecimal, tá? Então 2, 10 e 16. Então são dois parâmetros que você tem que passar para ele, tá? Então vamos criar uma cadeia aqui, por exemplo. Cadeia. Ah, se você passar um parâmetro diferente, tá? Ele vai dar um erro, tá? Então eu vou passar aqui um valor, por exemplo, 101. 10101, tá? Eu vou criar também um tipo lógico. Então deixa eu colocar, vou comentar isso daqui. Vou colocar aqui. E vou criar um tipo lógico. Lógico, vou chamar de um L1, por exemplo. Vou criar T ponto. Então cadeia inteiro. Eu vou passar minha cadeia, que é o C1, C1. E vou passar a minha base. Neste caso, o que eu quero testar se é a base 2, tá? E vou dar um escreva aqui na minha escreva na minha te... no meu teste lógico, se eu executar isso aqui, retorna verdadeiro. Se eu apagar isso aqui e colocar 2, por exemplo, ele retorna falso, porque 2 não está na base binária. Tá. Se eu colocar 10,
ele retorna verdadeiro, porque 2 é na base 10. Tá? Então vocês podem testar também se um valor passado como cadeia, ele representa um valor inteiro, tá? Aí depende a base que você estiver trabalhando, tá? Então você pode receber testar para a base binária, a base decimal e a base hexadecimal. Bem interessante, né? Bom, vamos comentar isso aqui. Vamos comentar isso aqui. Outra função que temos aqui na biblioteca, tá? Então, a função lógico aqui, né? Então, verifica se a cadeia passada com parâmetro representa um valor do tipo lógico, tá? Então, a gente vai testar se ele é um tipo lógico ou não. Tá? Eu vou chamar de C2 aqui, que daí eu já crio ele aqui em cima, tá? Então, eu vou criar, por exemplo, um cadeia C2. Eu vou colocar, por exemplo, verdadeiro. Verdadeiro. Eu vou criar um lógico aqui. Um lógico L2 que vai receber esse teste aqui. E eu vou colocar um escreva chamado L2. Se eu executar isso aqui, retorna verdadeiro, porque verdadeiro é um tipo lógico. Quais os dois tipos lógicos que temos? Verdadeiro e falso. Se eu executar isso aqui, retorna verdadeiro. O teste lógico é verdadeiro, né? Falso é um tipo lógico. Então, esse tipo lógico que está em formato cadeia é um lógico, tá? Se eu mudar isso aqui, por exemplo, colocar teste, o que acontece? Retorna falso. Por quê? Porque teste não é um tipo lógico. Os dois tipos lógicos é verdadeiro e falso. Tá? Então você pode testar também valores lógicos passados como cadeia, né? Vamos ver o que mais temos aqui. T ponto. A gente tem também o real, né? Então vou criar um C3 aqui. Tá? Já vou colocar o lógico aqui, lógico, lógico, L3, e vai receber o T. Então, vou colocar um escreva, L3. Deixa eu declarar um valor aqui em cima. Então, cadeia, C3, vai receber, por exemplo, 1,43. Se eu executar isso daqui, retorna verdadeiro, tá? Porque 1,43 passado como cadeia é um tipo real, tá? Se eu colocar 1, o que que acontece? Retorna falso, tá? Porque essa função aqui ela considera real como um ponto e valores após esse ponto, tá? A parte decimal mesmo. Aqui ele considera como se fosse um inteiro, tá? Por isso que ele dá falso. Mas se eu colocar 1,0, por exemplo, o que acontece? Retorna verdadeiro. Se eu colocar só o ponto, o que que acontece? Ele retorna falso, tá? Então sempre com ponto, tá? Então se o usuário digitar um valor e você lá declarou esse valor como uma cadeia, tá? Esse valor pode ser entendido como um real, tá? Você pode fazer esse teste. Bem interessante também. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. Explorar mais algumas funções. T ponto. Já vimos real. Então aqui a gente consegue converter a nossa cadeia para um caractere, tá? Então aqui a gente vai fazer uma conversão direta, tá? Então aqui a gente tem um valor que eu vou chamar de C. A gente quer converter para um caractere, né? Então agora eu vou ter que declarar um tipo caractere. CA. Eu vou declarar um tipo caractere aqui, CA. Tá. Eu não tenho aqui em cima, então já vou colocar aqui cadeia. Cadeia. C4 vai receber, por exemplo,
ele recebeu um valor A, tá? Como uma cadeia, e eu vou fazer uma conversão. Essa cadeia eu vou converter para o tipo caractere. Eu vou só colocar um escreva, mas eu nem precisaria, eu posso fazer o teste direto. Eu vou colocar o CA aqui, tá? Mas o que que eu vou fazer? Eu vou jogar esse CA aqui para baixo. Se eu executar, eu tenho o A mostrado aqui e tenho que o meu valor aqui na caractere. Agora eu estou vendo que é o tipo caractere. A minha variável CA, ela tem o A, que é o caractere. Se eu colocar mais alguma coisa aqui, por exemplo, AR, o que acontece? Vai dar um erro de execução, porque AR não é um caractere válido. Um caractere é apenas um caractere, tá? Isso aqui já é uma cadeia. Então, se eu tiver mais coisas, por exemplo, vai retornar um erro, tá? Então, tem que ser um caractere. 5, tá? Ele vai retornar um caractere, tá? Ele vai jogar esse 5 como um caractere, não como um número. Tá? Então fique atento a esse tipo de coisa. Tá bem? Vou colocar um T aqui só para. Vou colocar o A que estava, né? Então aqui a gente está fazendo uma conversão direta. A gente está convertendo um tipo cadeia para um tipo caractere. Eu tenho um caractere. Tranquilo, né? Bem interessante também. Dependendo da entrada que você tiver no seu programa, você pode colocar que está entrando com uma cadeia, só que lá no meio do programa você precisa que seja um caractere. Você pode fazer essa conversão. Outra coisa que a gente pode fazer também, tá, é a conversão, tá, da cadeia para um número. Tá? Então converte um número do tipo cadeia em um valor do tipo inteiro utilizando a base informada. E funciona como aquele outro exemplo, né? A gente tem a nossa base binária, a gente tem a nossa base decimal e a gente tem a nossa base hexadecimal. E aí depende o valor que está sendo passado, né? Eu vou passar um valor aqui, cadeia, cadeia, C5, por exemplo. Eu vou passar um valor do tipo, vou passar inteiro mesmo, né? Menos 15, por exemplo, tá? Deixa eu apagar aqui. Ele retorna um inteiro, né? Então, inteiro. Int, que eu vou chamar de int, tá? T ponto cadeia. Eu vou colocar o C5. Eu vou colocar a base que eu quero. No caso, eu quero a base decimal mesmo, tá? Eu posso colocar um escrevo ali, mas vamos executar para ver o que que acontece. A gente tem nosso inteiro aqui. Deixa eu jogar e executar novamente. E agora eu tenho o valor de menos 15 no meu inteiro, tá? Então, eu posso fazer esse tipo de conversão. Por exemplo, se eu colocar base 2 aqui, o que que vai acontecer? Base 2, ele vai dar um erro, porque menos 15 não é na formato binário, né? Mas se eu tiver isso daqui e executar, o que que acontece? Ele faz a conversão. Olha a conversão aqui. Eu peguei esse valor binário e converti para um tipo inteiro. Então, esse valor binário aqui corresponde a 341 do inteiro, tá? Então, vocês podem converter valores binários e valores hexadecimais também para um tipo inteiro. Bem interessante, né? Então, dependendo da execução do programa, principalmente essa última aqui, pode ser bem útil para vocês, né? Na execução dos seus programas, tá? Então vocês podem obter algum valor hexadecimal, algum valor binário, e vocês podem fazer a transformação direta para um tipo inteiro utilizando essa função da biblioteca tipos, tá? Então a gente converte um tipo cadeia para um tipo inteiro, tá? Então pode entrar com valor um tipo, né? Tipo cadeia. E aí vocês fazem a conversão aqui para o tipo inteiro, tá? Pode entrar com binário, com hexadecimal, com decimal, tá? Então, por exemplo, eu posso ter um decimal e converter também para um hexadecimal, tá?
Posso ter 23. Eu quero converter para minha base 16. Deixa eu jogar aqui embaixo. Tá? Então eu tenho 35 aqui. Tá? Então ele faz esse tipo de conversão aqui, tá? Então é bem interessante, você pode explorar bastante essa biblioteca. Tranquilo? Bom, espero que você tenha gostado dessa aula. Então vimos mais uma biblioteca que pode ser bem interessante nos seus códigos, tá? Que é a biblioteca útil, tá? Então a gente faz alguns testes lógicos, tá? E a gente pode fazer dois tipos de conversão aqui, basicamente. Converter a cadeia para um caractere e converter uma cadeia para um tipo inteiro, tá? E depende o valor que vocês têm. Neste caso aqui, o 23 é hexadecimal, né? Convertendo para um inteiro aqui, eu tenho 35. Tranquilo, pessoal? Bom, espero que você tenha gostado então da aula e nos vemos na próxima aula, dando prosseguimento ao nosso curso. Valeu!